Eu percebo que você é um cara que gosta de desafios, tá? Pelo pouquinho que você me contou aqui, eu acho que você gosta quando cai uma Não, coisa... Eu assim. vou atrás, eu, eu falo que eu sempre vou atrás da, da encrenca. Eu vou atrás da encrenca. <laughs> Somos sempre. dois, eu adoro. Só queria pegar uma coisa que você disse aqui que me chamou bastante a atenção. A diferença entre você dirigir um reality show, dirigir dramaturgia, por exemplo. Você tem ali, mesmo que seja uma cena com muitos atores, com cinco, seis atores em... Ao mesmo tempo, o que não, não é uma coisa muito comum, mas às vezes acontece e tal. Você tem diversos atores ao mesmo tempo ali. O diretor vai cuidar de todos aqueles atores. No reality show, está cuidando do apresentador, está cuidando das câmeras, mas tem situações ali que você tem que se antecipar, porque nem tudo você pode prever que são reações absolutamente inesperadas. Praticamente de pessoas... nada você pode prever. Não estão sendo dirigidas, né, Carelli? É, exatamente. Na verdade, é, é um tipo de programa que quem faz assiste junto com quem assiste. Em casa. <laughs> Entendeu? A gente se surpreende igual quem está assistindo em casa. Não tem muita diferença, assim, porque é, é uma coisa simultânea né, que acontece. Não existe uma. A gente não, não prevê o, o final. Né? Eu costumo falar que, inclusive, é, quando a gente. é Óbvio que quando a gente. As pessoas que dirigem e trabalham acabam tendo seus favoritos ali, ou então as suas apostas. Natural. Tá? É natural, assim, ah, eu tenho certeza que aquele chega no final. Eu queria dizer que as minhas eu sempre erro. Eu sempre. Erro. As minhas apostas são todas, dão todas erradas no final. O que prova que não, que não existe controle sobre isso. O controle é sobre o, o como fazer isso chegar no, no público da melhor maneira possível e como fazer com que eles. É, é, com que esse, esse, esse caldeirão ali dentro esteja sempre borbulhando, entendeu? A gente tem que botar um foguinho ali para sempre borbulhar. Mas o que vai acontecer exatamente, a gente não não, não sabe, e essa é a graça. E, e isso faz com que seja até mais difícil, por um lado, é né? muito difícil você cercar por todos os lados para você mostrar uma coisa que vai acontecer e que você não sabe exatamente qual é. E, mas eu acho que uma coisa que eu sempre falo que eu aprendi ali depois da lá pela terceira temporada. É fundamental que as pessoas que participem queiram ganhar o prêmio. Sim. Queiram ganhar o prêmio, tá. não só a exposição, não só a exposição. Isso é legal de falar, é Eu importante. preciso entrar porque eu quero ganhar, porque eu quero ganhar o um milhão e meio. Tá. Entendeu? Tem Sim. que ser gente que quer ganhar. Aí, aí fala assim: "Ah, que precisa". Tem uns que precisam mais, outros que precisam menos, mas, mas tem que todos querem ganhar. Por quê? Porque isso faz com que a, a dinâmica né, do, do programa, a competitividade entre eles, funcione. A razão de ser do programa tem que ser esse, esse chegar na final, tem que ser esse prêmio final. Porque se for só a exposição em si, ele, ele, isso se perde, né? E aí, ele vai se proteger demais também, né? Porque se ele estiver preocupado só com a exposição, ele vai acabar tentando se preservar demais. Se ele se ah, preservar tá? demais, não tem competição, não tem barraco, não tem confusão. E aí, Ex o telespectador, eu, fica exatamente. chateado. Exatamente. <laughs> tem que ter, tem que ter a confusão. Eu, eu, eu costumo falar, não, não, não querendo passar um pano para o negócio da confusão, mas eu costumo falar que é assim: é, tem que ter relacionamento entre eles. Tem que ter, tem, a coisa tem que ser intrincada. Não precisa ser exatamente briga. Tá legal. Porque às vezes, assim, tem. Tem, tem conchavos tem amizades tem romance tem um monte de coisa que acontece a gente tem que se identificar com o lado de fora de alguma maneira é. né? a briga vamos dizer assim virou a cereja do bolo né é. que todo mundo espera em algum momento que tenha e tal mas só se chega nesse momento de explosão e tal se a coisa está funcionando se se a se, se o processo entre eles ali está tá cozinhando entendeu está acontecendo no dia a dia Algum participante já sentiu isso e reclamou? Ah, o tempo todo. <laughs> o tempo todo, o tempo todo eles, eles reclamam. Eles desconfiam muito. Porque você imagina, você está você tá, é, confinado, é, sem ainda mais hoje em dia, né? sem celular, sem comunicação externa nenhuma. A gente foi doente, né? É, e, e aí você. E, e começam a acontecer coisas ali dentro. Então, o tempo inteiro eles ficam. Desconfiado. será que eles é que estão fazendo isso com a gente? Será que é a produção que conseguiu dobrar a gente? Então, eles ficam o tempo todo também querendo dobrar a produção. Perfeito. Isso faz parte também, essa dinâmica também é uma dinâmica, vamos dizer assim, válida dentro do reality show. Entendeu? É... O, o que que eles... Essa insatisfação deles também é um componente, né? É um componente. Claro, se ele estiver claro. insatisfeito, ele vai tá, estar. Claro. Talvez aquilo seja um combustível para ele arrumar uma confusão. Exatamente, exatamente. Qual foi a confusão que vocês quase acharam que iam ter que interferir? Já aconteceu? e algumas conta ah, <laughs> que você puder aí <laughs> algumas eu hum, eu acho que eu não, não vou apontar nenhuma específica mas já teve caso da gente colocar segurança próximo das entradas de produção possíveis dentro da fazenda porque a gente achou que podia acontecer alguma coisa mais grave e aí a gente ia ter que entrar com segurança mas graças a Deus não precisou Tá. Mas, mas já teve momentos que a gente falou, não, é hoje. É hoje que, que vai sair um quebra-pau daqueles que tem que alguém entrar e separar, né? E, porque realmente tem algumas animosidades ali, né? Em algumas temporadas, né? Tem alguma, alguns momentos ali que, que a, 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 a briga e a inimizade fica num grau, assim, bem... Real. Alto, né? É. Bem alto. É. Bem real. Então... Então, já, já, já aconteceu esse medo. Eu, eu, imagine... já. eu até imagino algumas coisas. Eu até imagino, né? Esse irmão desse, algumas coisas assim. A gente até imagina algumas situações desse tipo. É, mas não tipo. foi só nesse, não. Foi vários. É mesmo, é? É. ali, você já recebeu... Que tipo de proposta você já recebeu de quem quer participar da Fazenda? O que já te pediram para participar da Fazenda? Me conta. Cara, o que já te ofereceram? Eu vou te falar que... Não tem muito isso, não. O que tem é, São pedidos insistentes para ah. participar. né Pessoas querendo participar muito, assim, e querem muito participar. Tem, tem uma coisa curiosa que é gente que sempre quer muito. Uhum. E quando você finalmente chama, aí ela coloca um monte de empecilho. Ah, tá de brincadeira. <laughs> Juro. Tem. Não, mano, tem, tem, não acredito tem, tem, nisso. Tem. tem. Tem os que. Tem os que viajam na coisa do cachê. Ah, é? Que acham que. Vai ficar rico com o cachê. É, exatamente. Não com o prêmio. Tipo, é. Não, e aí não, não. porque o, o que eu quero é que a pessoa queira ganhar o prêmio, né? Então, é... não, se for, se for um milhão de reais, eu faço. Tá, então beleza. Então, só se você fizer e ganhar. Né? Tipo... É, quer um milhão? Fica até o fim. É, então Ganha. é muito engraçado. E, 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 e é muito louco que isso não tem a ver com o nível de fama. Ah. Tem gente pouco famosa que. Coloca esses empecilhos e tal. E gente muito famosa que topa fazer. Então, é, é, é realmente a questão de estar é, é, é disposto a participar. Tem que estar tá afim, né? Tem que estar tá afim. Tem que estar tá afim. Tem que estar tá afim de competir. Tem que estar tá afim de ganhar esse prêmio. Entendeu? Tem que ter esse, essa, esse gosto por ganhar.